Eu consegui um vídeo do menino. Lembra que eu falei do menino? Que menino? Da mochila. Ah, você conseguiu? Deixa eu ver. Vou passar ali já. Ah, você já mandou pra ele? Já mandei. Ah, esse garotinho. Ó, gente, que bonitinho. Deixa eu ver. Bonitinho. Aperta aí o play. Só do som. Cadê sua mochila, Antônio? Desculpe, tá? Tá desculpado. Você não me deu. Eu não te dei sua mochila, Antônio. Eu dei na tua mão sua mochila. Não deu não. A minha mãe saiu com ela. A minha mãe pegou. Seu celular tá lá dentro, Antônio. Pera aí, Antônio. Oh, cadê sua mochila? Eu não sei. Tadinho. Querido. Você perdeu seu celular, Antônio? Tadinho do Antônio. Perdeu? Ô, Carlos, você não me deu. Carlos, não faz isso com o Antônio. Vou voltar, Carlos. Melhor é quando ele fala que tá ali nas costas. Tadinho do Antônio. Vamos voltar. Tadinho, Cátia. Tadinho do Antônio. Tadinho. Antônio, calma. Lembra onde você botou sua mochila? Fala logo, tá nas costas dele, Carlos. Vai dando agonia, né? Eu também fiquei. Tem que falar logo. No mercado, vamos, Carlos. Ele esqueceu no mercado. Tadinho. Por favor, Carlos, não acredito. Fala logo, Carlos. Tadinho. Calma. O celular ainda, né? O celular. Vai ficar sem celular. Carlos, gente, esse Carlos é muito mal, cara. Esse Carlos é um tadinho chacoalhar ele. Volta, Carlos! O que é isso nas suas costas? O que que é? Ó, cara, sério. Agora ele chora de alegria, tadinho, né? Por que você veio comigo? Tadinho. Viu sua mochila nas suas costas? Agora ele chora de pavor. Que emoção, tá tão nervoso. É um choro com riso. Gente, mas esse Carlos é uma tortura. Eu não quero saber desse Carlos, não, cara. Deus que me livre de Carlos, hein? Misericórdia. Ai, Carlos, que inferno que é, cara. Carlos, eu vou te contar. Tadinho do Antônio. Eu bem que entendo. Porque eu falava pros meus filhos um milhão de vezes. Não perde o agasalho. Não perde o agasalho. De novo esqueceu o agasalho. Os pobrezinhos deviam ficar todos assim com medo do agasalho. O Cátia, ele perdeu a mochila e o celular que tava dentro da mochila. Ele olha lá a cara de choro quando ele percebe. O celular. Tava, a mãe já devia estar. Tá, ele pensa assim: minha mãe me pega hoje. Oh, eu estou perdido. Um beijo pro Antônio, viu, Antônio? Ô, Carlos, fica calma, Carlos.